Quando a gente entra numa mata, a gente sempre fica na expectativa de algo. E quando a gente encontrar algo que quase ninguém tem registro, é uma mágica que nos transforma. Nós descobrimos recentemente o pinto d'água carijó. Essa espécie é muito interessante porque ela vai fugindo do frio. E nessa migração, literalmente, alguns caem. E aí acabam caindo até em quintais. E caiu aqui na nossa área. Ela foi descoberta no século XIX, mesmo assim, pouquíssimos registros. Espécies raras em áreas que, teoricamente, ainda estão em transformação, estão em recuperação, quando são descobertas, quer dizer que ela está indo para o caminho certo, está chegando àquele equilíbrio que a floresta permite. Sou a Carla Loba, bióloga e educadora ambiental. Eu vivo aqui.